Olá, galera! Seja bem-vindo ao canal AlpayPers TV Oficial. No vídeo de hoje respondo: Será que o Motorola Moto G5G tem suporte para a tecnologia do sensor infravermelho? E a resposta é: Não! O Moto G5G não tem suporte para a tecnologia do sensor infravermelho, assim, não dá para controlar os aparelhos, infelizmente. Antes de acabar esse vídeo, assista aos outros vídeos do canal. Temos várias playlists de smartphone para tirar as suas dúvidas. Descubra o que você precisa saber, de forma rápida e sem enrolação. Temos playlist do Galaxy S20 FE, Galaxy Z02, Xiaomi Poco F3, Moto G60, LGK22 e muito mais. Deixe o seu like aí, por favor, e inscreva-se no canal. E até mais. Se você chegou até aqui, vê os outros vídeos aí, ou comenta qualquer coisa.